Kongres Nasional Fritling pada 5 Ia Tinangkotuk, Kongres Istasira, Husi Munisipi Sanurasintolo, Norraewa, deside aprova resolusong nomor 2 barang rolon Resin 2 Barakinta 5 CNFI hodi kria Komite Orientadora honaran Troika Lideransa. Terseru vice partido Fretling Antonino Bianco Hateten, razão estabelece Komite orientadora troika Lideransane ne, at for direito próprio. Ba liderança sira defende princípio Fretling durante luta balibertasang nasional nacional to loron. Troika amnia, amnia na ne amnia, ne amnia liderança na intulo. E, Ta brazau na ne, sir ne troika amnia estabelece tamba MNB ke fundador Fretling ne funda e latraia tito agora. também tem que ter o estatuto. é direito próprio nino, ne essa etapa ali a minha Depois o fundador, e nunca contra para o Fred Linto agora. Agora o Marcelo, mesmo como central ele a segunda geração, leira. Neve nino princípio defende Fred Linto e a Ilana e a e durante o Maurice nunca traiu, to agora. Mesmo durante nino também não ser direito consagrado consagrar este. estatuto. Não temos é que dizer é, que o presidente atual, nem é temos que olhar para um o mandato outro e agora, também é deve ser direito próprio. direito próprio não né, é, é ser a competência, e o congresso não é ser o E depois, se a qualquer tempo, se participa, e é a Comissão Central, e é a Comissão Política Nacional, e é a Comissão Nacional de Jurisdição, é a fiscalização, se a competência a todo o para todo orienta. oriente orientar. a nível nacional, e a congresso, e a nível comissão central. O reunião órgão em nível nacional se é orienta, se ele orienta. Nós aí a nível uh, estrutura base. Também não é uma direito é nenê lá os congresso me mas direito também a ser recebe serviço durante. Também é que a o fixa e a, e a estatuto e né é uma lá, troca. Bianku hatutan estabelecimentu Troika lideransa Mosu hafoin Timor Leste u koan tinan Rua Nulu, tama lideransa Fredling Balung ia Troika lideransa ne' Uluk Inklinaan ia militar. Troika foi belbor este pois itaten e, katet eh uh, sira nebek defende prinsipu Fredling to hoto e, entaun eh mak Troika Mosu. La uluk uluk saida ka ba'e ko militar, wase nout nebe tama neme Troika nene uh, amin struktur yang ada. Kami ingin kata seperti usil dia teroika tambal tambal. So kalau dia nak fretili tahu tambal, aku kira fretili to refen to to agora, ne tengki meres seperti itu. Tapi nama kita sila diri tu ne diri dan diri tu dia extraordinary bersila. Komite Orientadora Honoran Troika Lideran Sane, Lidera Husi Sekretari Jeral Partidu Fretling Merial Katiri, Hanesan Presidenti Komite, No presidente partido Francisco Guterres Luolo, no jara song Fritling Lerianan Timur, no dar co-presidente da Costa, Ziemen.